Amazonas. Magnífica obra viva do nosso Criador. Um lugar inóspito, rodeado por uma diversidade natural enorme e uma beleza incalculável. Mas atrever-se a cruzar esse paraíso também implica alguns riscos. Amanhece sobre a densa selva, e na margem do rio, na comunidade Nova Canaã, se encontra a casa do pastor Miguel e sua família. Ele nos conta sua história. Em 1998, eu fui consagrado a ser pastor. Aí eu comecei a trabalhar nos ribeirinhos. Deus tem me dado muita coragem para me chegar nas comunidades e pregar a palavra de Deus, evangelizar, discipular as pessoas. E realizar a minha vida como pastor, para mim foi um grande sonho realizado. Para mim é uma vida muito maravilhosa, muito importante. Dia 16 de maio, eu fiz uma viagem especial para obras de evangelismo. Quando nós chegamos em certos pontos, onde havia um lugar mais água, mais escura, e poucas casas fora das comunidades no rio. A Mônica, a minha filha, caiu na água. 20 minutos depois, a sua mãe fez a procura. Eu ia guiando o barco na frente. Aí ela chega comigo e disse: "Cadê a Mônica?" Eu disse: "A Mônica está lá atrás." Ela foi e disse: "Não está a Mônica." Ela disse: "A Mônica caiu na água." Aí eu volto o barco mais rápido para ir à procura da Mônica. Mais ou menos dobrando, realmente uma volta de garapés, vimos a Mônica, só as mãos dela, ao rosto bem, batendo a água. Eu caí na água para segurar ela. Ela estava quase indo ao fundo. Eu louvo a Deus, porque Ele nunca me desamparou. Sempre está do meu lado para ajudar. No momento mais difícil que eu tenho atravessado. Quando eu saio para evangelizar, Deus tem ido na minha frente a conquistar os corações dos povos. Principalmente aqui no Amazonas. Quando fala em Amazonas, existe muitas coisas ruins. Existe cobra, existe jacaré, existe outro tipo de animais perigosos. Mas não é isso. É preciso ter vontade, forças e vontade para fazer o trabalho de Deus. Ficaria triste se chegasse um dia a ver eu morrendo numa cama de um leito ou por uma enfermidade. Mas para mim eu preferia morrer pelo Evangelho. Para mim é o lucro. O mandato da Grande Comissão é claro, mas são poucos os que respondem a esse chamado. Poucos são aqueles que atravessam a última fronteira por amor ao Evangelho.